Olá, começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. Os trabalhadores brasileiros vão começar a receber a primeira parcela do 13º salário a partir do dia 20 deste mês. Vamos saber os detalhes ao vivo com o repórter Pablo Mundim. Pablo, boa noite. Boa noite, Carol. Boa noite a todos. Até o dia 20 de novembro, mais de 48 milhões de trabalhadores vão receber, sim, a primeira parcela do 13º. Com isso, a expectativa do governo é injetar na economia mais de 133 bilhões de reais. A gratificação natalina é fixada por lei desde 1965. Todo trabalhador com carteira assinada tem direito ao 13º salário, como os trabalhadores domésticos, rurais, urbanos ou avulsos. Com 15 dias de serviço, o trabalhador já passa a ter direito a receber o 13º salário. Também recebem a gratificação os pensionistas e aposentados do INSS. Carol. Obrigada pelas informações, Pablo. 2,21%. Esse foi o valor da inflação acumulada do início do ano até o mês passado, segundo informou hoje o IBGE. É a menor inflação acumulada para outubro desde 1998. É o menor acumulado do ano para o mês de outubro, desde 1998, segundo o IBGE. Já em relação ao mês anterior, a inflação ficou em 0,42%. Em setembro, o índice marcou 0,16%. De acordo com o Instituto, o resultado foi influenciado pelo aumento na conta de luz, que tem impacto significativo na renda das famílias. Na energia elétrica, a variação foi de 3,28%. Destacando-se aí que em outubro houve incidência da bandeira tarifária vermelha patamar 2, com uma cobrança adicional de R$ 3,50 para cada 100 kWh consumido. Como a energia elétrica tem um peso relativamente grande no orçamento das famílias, isso contribui na inflação do mês. A boa safra de 2017 continua puxando o preço dos alimentos para baixo. E embora menos intensa que nos últimos meses, a queda no grupo Alimentação segue pelo sexto mês seguido. Não muda a situação que nós vivemos de inflação. Ela continua baixa, continua pressionando menos o custo de vida do brasileiro, né? Principalmente porque o alimento, que é onde a gente, principalmente as famílias mais humildes, né, gastam mais orçamento, enterou a sua sexta deflação consecutiva, né? A gente esperava um aumento, né, dos alimentos, alguma taxa positiva no mês de outubro, e ela ainda veio menos 0,05%. Isso é uma boa notícia porque a gente vive um período de alto desemprego, onde as famílias têm alguma dificuldade aí, né, no momento de pagar suas contas. O alimento precisa ser comprado e se a gente tem pelo menos preços em queda, né, dos alimentos, a gente leva algum alento aí para as famílias. Então, nesse sentido, a inflação trouxe uma boa notícia no mês de outubro. A expectativa do economista é fechar o ano com inflação em torno de 3%, metade do número registrado no fim de 2016, e defende a aprovação das reformas em andamento para equilibrar as contas do país. Uma situação de desafio vive o próprio mercado de trabalho. A gente está em um desemprego alto, né? Vive também a questão das contas públicas, né? A gente tem um déficit público aí enorme, né? E a gente precisa cuidar dessa parte financeira do governo, que é, eu acho que, a prioridade agora. Então, reformas em trânsito visam diminuir aí o custo da máquina pública e diminuir o tamanho do déficit, né? Que é um passo importante que a gente precisa dar para fazer o país crescer mais rápido. O Banco Central lançou mais um aplicativo na estratégia de usar as novas tecnologias para se comunicar diretamente com o cidadão. A novidade é o aplicativo BC Mais Perto. O aplicativo pode ser baixado gratuitamente em dispositivos com sistemas operacionais Android, na Google Play Store e na App Store, para utilização no sistema dos iPhones. Por meio do aplicativo, é possível ter acesso às principais publicações do Banco Central, tais como o Boletim Focus, com projeções do mercado financeiro, as notas do Copom, o Comitê de Política Monetária, que define a tendência da taxa básica de juros, e os relatórios trimestrais de inflação. Com o aplicativo, é possível também registrar e acompanhar demandas. A nova lei trabalhista entra em vigor amanhã, dia 11 de novembro. E sobre esse assunto, o programa de rádio A Voz do Brasil entrevista neste momento Marta Cellier, assessora especial da Casa Civil da Presidência da República. Vamos acompanhar a entrevista ao vivo.
nova lei trabalhista entra em vigor amanhã. E para esclarecer alguns pontos, a gente conversa agora com a assessora-chefe da Casa Civil da Presidência da República, Marta Cillier, que está aqui no estúdio da Voz do Brasil. Boa noite, Marta. Boa noite, Nazi. Boa noite, Gabriele e ouvintes do todo Brasil. Nos últimos dias, recebemos muitas dúvidas dos nossos ouvintes sobre a nova lei trabalhista. Eles querem saber, por exemplo, se houve alguma alteração em direitos como FGTS, seguro-desemprego e muita rescisão de contrato, e por rescisão de contrato. Essa é uma boa pergunta, Nazi. Os principais direitos da legislação trabalhista brasileira estão previstos na nossa Constituição. Então, os direitos mais importantes, o 13º, as férias remuneradas, o repouso semanal remunerado, o FGTS, seguro-desemprego, nada disso está mudando, Nazi. A modernização trabalhista veio muito no sentido de trazer novas oportunidades, de trazer a nossa legislação para 2017, para o tipo de trabalho que nós temos hoje, adaptando a modernidade das nossas relações. Então, todos esses direitos que os nossos trabalhadores estão acostumados e que são tão importantes estão mantidos, Nazi. E nas férias, o que muda? As férias são um bom exemplo dessa flexibilização. A nossa legislação de 1943 proibia, por exemplo, que uma pessoa com mais de 50 anos parcelasse as suas férias. Veja você que em pleno 2017 isso não faz sentido. Se o trabalhador quiser tirar os seus 30 dias de férias corridos, não tem problema nenhum. A modernização permite a continuidade da regra atual. Mas e se ele quiser parcelar? E se ele quiser viajar até 3 vezes para lugares diferentes? Agora ele vai poder. É só negociar agora com o empregador, ele pode tirar 3 parcelas, uma delas elas têm que ter pelo menos 14 dias. Essa fica sendo a única amarra. Mas ele vai ter muito mais liberdade para poder planejar e curtir as suas férias. Agora, sobre o horário de almoço. Tem muita gente que não precisa de uma hora de intervalo. O trabalhador vai poder diminuir esse período? Vai sim. Tem uma restrição para que o horário de almoço nunca seja inferior a 30 minutos. Mas a gente sabe que, principalmente nas cidades com muito trânsito, às vezes você sair 15 minutinhos antes do trabalho significa chegar em casa bem mais cedo. Então, o que a modernização da legislação trabalhista fez foi a possibilidade de negociação. Se o trabalhador quiser, por exemplo, em vez de tirar uma hora de almoço, tirar 40 minutos para poder sair 20 minutos mais cedo e assim conseguir chegar mais cedo em casa, ou voltar a estudar depois, ou atender outros compromissos, ele vai poder. Então, menos rigidez e mais flexibilidade para atender à vontade do trabalhador brasileiro. Marta, e muitos ouvintes também querem saber sobre o banco de horas. Como é que vai funcionar? A regulamentação do banco de horas é importante para ele ser mais utilizado. O que é interessante do banco de horas é você poder organizar a sua semana junto com o seu empregador e ter mais liberdade para realizar também as suas atividades. Vou dar aqui um exemplo. Suponha que você precisa atender um compromisso no fim de semana, precisa sair um pouco mais cedo na sexta-feira para fazer uma viagem ou algo parecido. Por que não trabalhar mais de segunda a quinta para te permitir sair mais cedo na sexta e ter esse compromisso? Então, o banco de horas vai funcionar nesse sentido. Aquilo que for bom para o trabalhador, mas que der para também ajustar e negociar com o empregador, por que não? Por que tanta rigidez? Esse é o espírito da nova lei. Agora, tudo isso começa a funcionar a partir de amanhã, né? Isso. Amanhã acho que é uma data muito importante, a gente tem que lembrá-la e acho que vamos falar muito dela no futuro. 11 de novembro é a data que a gente traz a legislação trabalhista brasileira realmente para 1900, para o nosso 2017. Ou seja, que a gente considera a modernidade das nossas relações hoje também na lei que nos protege nos nossos direitos trabalhistas. Então vamos ficar de olho porque a expectativa é muito positiva. Acho que temos como criar novos empregos, diminuir a informalidade que tem sido tão entristecedora para o Brasil. Porque a verdade é que quando você diz que 40 milhões de brasileiros não têm carteira assinada, que é a nossa triste realidade hoje, você está dizendo que 40 milhões de brasileiros não têm legislação trabalhista protegendo eles. Então é para eles que nós estamos olhando, queremos incluí-los nos direitos trabalhistas, com todos os direitos garantidos e trazendo para a era da modernidade. Pois é, nós conversamos nós com ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.